pegando. Ele me ataca o bicho. Mano, isso daqui não é vida real. Isso daqui não é vida real. Pra ver se spawner eu vou morar nessa casa. Aonde que eu fui me enfiar no internet? Véi, eu escrevi um tempo pra organizar minha vida. Tudo que tá acontecendo. Eu vou fazer uma bigorna com bagulho de pedra? Tá, mano. Home, véi, aqui tá parada. Eu não gosto dessa floresta, mas ela tem um bagulho legal de dragão aqui. Apesar de eu não ter visto um dragão aqui em cima dela. Então eu quero sair dela. Olha, apareceu o primeiro dragão lá longe. É sério, a madeira de molho não funciona. Você não viu você? Vem cá, onde? Home, não, home, velho. Aqui é forte e me dá só carne de zumbi. Velho, quando eu tiver um dragão pra conversar aqui nessa floresta, vou tacar quantidade enorme deles, bicho feio roxo ali. Isso daqui é quase uma planície, mas eu quero um lugar bem aberto. Véi, não dá pra eu ficar ainda o ninho do dragão. Mano, se pá que dá de boa pra nós morar aqui, velho. Ó, perto desse dragão aqui, qual é o nome dele? Esse lugar aqui é suficiente. Sai daqui, velho. Essa aranha tá me enchendo o saco. E o motivo pra eu querer morar aqui